Ele viu. Olha a força. Não conseguiu. Vem, mais força. Vai. Vai, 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 vai. Tira, Afonso, Afonso. Op. Op, op, op. Não conseguiu ainda. Força, força, força nessas patas. Força. Força nessas patas. Força. Força. Ah, pá. Está mesmo a um milímetro. A um milímetro. Agora. Vai, vai, vai. Vai, vai. Charge, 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 charge. Bravo. Bravo. Uau.